Meu nome é Denisa Lemos dos Santos, nasci na Ladeira Grande, município de Anadia, no dia 5 de abril de 1942. Eu nasci e me criei lá. Era pertinho do Mar Vermelho, mas mesmo no sítio Ladeira Grande. Criei lá até os 19 anos. Nunca tive avós, porque tinha, mas já, quando eu me alcancei de gente, já tinha falecido. O pai da minha mãe era Florêncio. E a mãe do pai do papai era Antônia, e a mãe era Clarinda. O meu pai, quando o pai dele morreu, tinha 3 anos de idade. Eles eram primos ainda. Aí se conheceram porque morava perto, no sítio que papai, o sítio do meu avô lá, o pai do papai, era Ladeira Grande. E da mamãe era Martins, o jeito que ela nasceu e se criou. Era uma casa de taipa, grande. Só lembro disso, não era casa de taipa. Era piso e porta dessa comum, mesmo dessas portas que partiam no meio naquele tempo. Naquele tempo era, ninguém via nem falar em cimento. Era tudo muito simples lá em casa. Lamparina, um lampiãozinho. Um candeeiro. Eu tive 12 irmãos. José Florêncio, é o mais velho, José Salustiano, Eloy Ribeiro e Antônio Salustiano, Carmelita, Olavo, esse é falecido, e Isaías, eu, Denisa, depois Maria, Docelina, Joventina, Olavo. Foi dois irmãos chamados Olavo. Ivo, Adeildo e Maria Aparecida e Divanete. Estas são as duas mais novas. O pai era Salustiano Ribeiro e a minha mãe, Dorcelina Maria de Lemos. Tinha boneca. Só que não era como as bonecas de hoje, era boneca de pano. Mas a gente tinha boneca, era fã de boneca. Bonequinhas pequenininhas assim, corpinho de pano, as perninhas e a cabeça. Os bracinhos, as tirinhas de pano, ela fazia assim os braços. A bonequinha fraca. Era costureira. Quando eu lembrei dela, a lembrança que eu tenho de quando ela começou dela costurando, já tinha máquina de pé. Mas no começo ela costurava numa máquina de mão. Aí depois compraram uma máquina de pé, aí ela continuou até quase quando perto de morrer, porque quando estava perto de morrer ela vendeu e comprou uma mais moderna. Ela fazia roupa de todo jeito, roupa de mulher, mas ela não gostava muito não de costurar roupa de mulher, mas costurava calça, camisa, paletó, tudo. Meu pai trabalhava na roça. Ele plantava mandioca, feijão, algodão,
feijão de corda, que era o tem feijão da rã e feijão de corda. Fava, milho, era essas a função dele. Aí de manhã, meio-dia ia para casa almoçar e voltar, chegava à noite. Meu pai era um homem doente e o menino era que mais trabalhava. Ela tinha uma constipação. Aí ficava cansado. Aí, não podia muito não trabalhar. Trabalhava porque era pobre, né? Precisava trabalhar, mas era um trabalho mais lento. Era a lenha. Fogão lá, quando nós morávamos lá na Ladeira Grande, era fogão a lenha. Ninguém via falar em fogão a gás. É, ele não tinha energia, nem geladeira, nem nada. Comprava carne e cozinhava. E também a família era grande, comprava todo dia, quanto comer naquele dia. Se sobrasse, ela dava uma fervura e deixava para outro dia. Deixava salgada. Carne só, toda carne era salgada. Peixe, carne, tudo. Bacalhau, já vinha salgado bacalhau. Porque nós morávamos na Ladeira Grande, era um sítio pertinho do Mar Vermelho. Aí ele comprava no Mar Vermelho, a pés. Era mais ou menos menos de meia légua. Comprava lá no Mar Vermelho, comprava no Tanque d'Arca também, quando ia fazer feira lá, ele gostava de vir. E depois, antes disso, depois que fazia uma feira maior nesses lugares, ele comprava coisa mais pouca lá nas bodeguinhas que tinha. Dormia em cama, eu e as minhas irmãs, que era quatro. E meus irmãos dormiam em rede. Era colchão de capim mesmo, colchão simples. A primeira vez que a gente viu um rádio foi lá ainda, lá no Mar Vermelho, na Ladeira Grande, onde a gente morava, era um homem que tinha lá, e chamava, o nome era Marculino, chamava Marculino Rico. Porque tinha o Marculino pobre e o rico. Aí ele comprou um rádio. Ainda lembro que a gente foi para lá um dia assistir as músicas, essas coisas assim. Somente era o único que tinha. E aqui, como é tempo de eleição, aparecia o povo fazendo comício e aqueles microfones grandes. Lembro, era pequena ainda, quando apareciam os. De carro, a gente ia para a escola do Mar Vermelho, quando ele vinha, dava até carona a gente. E a gente vinha alegre que só no carro. Era escola Nossa Senhora das Graças, que era na Ladeira Grande, onde a gente morava. E depois a outra escola era no Mar Vermelho, já no grupo que tinha no Mar Vermelho. Na Ladeira Grande era uma casa. No Mar Vermelho era a professora Marinette. Na Ladeira Grande era Zélia, que era ainda parenta da gente. De farda, saia e blusinha e uma percatinha. Tinha palmatória, régua. Quando fazia muita raiva, a régua comia. Quando ia fazer um argumento assim de tabuada e tudo, aquele que pedia levava bolo. A dele veio. Eu era estudiosa. Não estudei muito porque não tivemos ocasião, mas gostava de estudar. Era para nas provas tirar nota boa e passar de ano. Eu não tinha sonho assim de estudar para ser uma professora, porque o nosso lugar era inconveniente, só tinha até o 4º ano. Vontade eu tinha, mas só estudei até o 4º ano, porque não tinha mais que o 4º ano. E eu fiz o supletivo já agora, depois de casada aqui na Arapiraca. O meu pai era muito brincalhão. Se a gente fizesse uma reencarnação, uma coisa que fosse
errado para ele, ele dava uma voadinha. Pegava lá o cinturão, uma coisa que tinha lá, dava uma voada para a gente fazer mais, que ele era muito rígido. Agora era brincalhão, brincava com a gente, tudo, mas para fazer ele sempre dizia, olha, não quero saber de fuxico, nem de gente na minha esporte com conversa, porque tem gente que é assim, né? Os meninos brigam para lá e os pais vão para a porta um do outro brigar, mas nós não, papai dizia, não quero saber de arenga para não ver ninguém na minha porta, não quero saber de notícia ruim de vocês. Mas é que eu tenho uma irmã minha, mais nova do que eu, que gostava de dar umas brigadas no caminho da escola. É, Maria Dorcelina, brigava que só, se enrolava no tapa, mas é uma prima. Discutindo, dizia coisa, era até prima da gente, dizia coisa com uma e com outra, e depois ela, essa minha irmã era meio danada, dava um tabefe na prima e a prima dava outro nela e se enrolaram ali no tapa. Eu comecei com 7 anos de idade a ajudar a fazer costura de mão, casa, de roupa. Naquele tempo não tinha máquina motor, fazia casa e chuliava a roupa. Logo pequena, eu comecei a ajudar ela, porque ela mandava uma cunhada dela que fazia as costuras de mão. Mas a sogra dessa cunhada dela adoeceu e ela ficou sem ter quem fizesse as costuras de mão. Aí eu, pequena, mas já tinha vontade. Aí eu dizia, mamãe, corte aqui uma casa e comece para me ver como é que é. Aí ela cortava e começava. Pequena mesmo, se eu tivesse, não tivesse, era 7 anos de idade. Acho que eu não tinha ainda isso. E o papai no sítio limpando, e eu era ainda tão tola que quando acabava de fazer uma casa, corria para mostrar a ele. Olha, papai, a casa que eu fiz. Ele ficava todo alegre, contente, porque ela não tinha quem ajudasse a ele. E ela só queria casa bem feitinha. Quando eu comecei, ela mandava fazer embarguinho de calça, roupa assim de trabalho, porque era mais, não tinha muita exigência, mas para ela mandava fazer casa em camisa fina, paletó, eu já tinha de 8 anos, uns 8 anos. A minha mãe era uma das costureiras lá do sítio, das melhores costureiras, porque ela costurava tudo. Roupa de mulher ela gostava muito, não, mas costurava da gente, de alguma parenta dela. E para homem ela costurava calça, camisa, paletó, tudo. Costurava bem, viu? Ela começou, a primeira roupa que ela fez, ela ainda era solteira, meninota, porque não era moça ainda direito, que ela disse, dos tios dela, que ela criou-se na casa dos tios, dos avós. Aí a minha bisavó mandava ela ir para casa de uma mulher que ela cortava roupa, ela ia, ela cortava e a avó da mamãe costurava na mão. Então, quando a mãe da mamãe morreu, a mamãe não alcançou a mãe, só o pai morreu, ela tinha 4 anos de idade. Ficou a maquinazinha de mão, a maquinazinha velha para lá encostada. Aí ela começou, um dia chegou um homem lá que acho que consertava, ela insistindo com a avó, só tocando. Aí o homem disse, o que é que ela está dizendo à senhora? Ela está mandando eu pedi para você ajeitar uma maquinazinha que tem ali, velha já. Traga para cá a máquina. Aí levou, ele ajeitou a máquina, ela ficou costurando. Aí a minha mãe começou fazendo a primeira. Minha mãe era menina, que as outras, a mamãe costurava, a avó dela costurava, a roupa na mão. Aí ela ficou insistindo para costurar. Um dizia, eu não dou minha roupa para você costurar. É roupa de trabalho. Eu não dou, quando estou doida. Aí tinha um que era meio alvoroçado. Costura a minha doce. A minha mãe era Dorcelina, mas mais doce com ela. Faça a minha. Aí ela fez camisa, não sei, fez calça também já. Sei que quando acabou de fazer, que ele provou, está melhor do que as que a avó fazia, cortada por a outra. Pronto, ela ficou costurando roupinha assim na máquina de mão. Quando casou, carregou a máquina de mão. Até um certo tempo, nessa maquinazinha pequenininha. Tinha uma maiorzinha, depois comprar a máquina maiorzinha. Eu não alcancei mais ela costurando as máquinas de mão, não. Quando eu me entendi de gente, ela já costurava na máquina de pé. Comprava uma máquina de pé. A pessoa levava os tecidos e ela fazia. Passava, quando terminava de fazer, passava o ferro. Sem energia, ferrinho, botando carvão dentro e esquentando, e ela passava. Fechava numa quintura que desse para. Não desse para queimar. Também naquele tempo, não é como hoje que tem os tecidos que a pessoa botou o ferro quente queima, né? Era tudo pano mais grosseiro, mas o que tinha que não era muito grosseiro era
Tinha os azulão cruzador, que chamavam, que era que o povo comprava. Esses para passear. Cruzador, tinha linho já. Esses panos assim. Mas os de trabalhar na roça, os panos mais fracos, não passava nem ferro. Mamãe botava muito remédio na roupa. Tinha lá uma cunhada dela que não sabia botar o remédio, assim, no meio de primeiro e assim atrás. Lá para a mamãe botar o remédio, porque ela botava bem feitinho. E ela tinha gente que botava um remédio redondo, assim. E a minha mãe, como era mais tempo, botava o remédio quadradinho, assim, bem feitinho. Tinha uma família de Macedo que morava lá perto da gente e vieram morar aqui na Arapiraca. Aí depois, uma neta deles, houve um casamento lá de um tio meu e foi um bocado de neta desse Aristide Macedo para o casamento. Até o meu irmão, o terceiro irmão meu, namorou com uma e casou. Mas foi depois desse tempo para cá, ele veio morar aqui na Arapiraca também, que a gente vinha falar na Arapiraca. Esse tempo que ele casou, já tinha uns 14 anos. Lá na casa do papai mesmo era assim. É como tá você aí. Você aí e eu aqui. Mas para chegar perto um do outro, sentar e pegar na mão, ai, ai, ai. Se fizesse isso, aí levava umas corridadas. Quando eles fossem embora, a lei do papai era rígida, porque tinha lá umas outras famílias que andavam pegadas na mão, se beijavam, dançavam, o papai nunca deixou nós dançar. E se ele. Não era nem para ficar perto, era para não dar doido de se dar um beijo. Quando eu estava noiva do rapaz que eu me casei com ele, já pertinho de casar, foi que houve um beijinho no rosto. Que hoje o pessoal só fala beijo na boca, né? Mas nesse tempo, uma coisinha bem rapidinha aqui no rosto, era uma rigidez mesmo. Então, o papai, mamãe não era tanto, mas o papai não era pra gente ficar pertinho, não. Ficar longe assim, olhando para outro, ficar perto. Só ia uma festinha assim no sítio que a gente morava se fosse mais a mamãe. Mas os meus irmãos mais velhos que iam para a festa, eles não deixavam a gente ir, porque disse, sei lá, seus irmãos vão namorar por lá com a namorada deles, né? E o povo não presta atenção a você, umas tias que a gente tinha por lá. Só ia se a mamãe fosse. Às vezes a mamãe não tinha nem muita vontade assim de ir à festinha lá no sítio. Se ela fosse, que ele não ia. Deixava a gente ir mais a mamãe, mas se a mamãe não fosse, nós não ia não. Ficava só com vontade, mas não. Tinha umas tias minhas que moravam bem pertinho, ia, mas as nossas primas iam nos jardins e mais velhas. Se lá, ele morava num lugar, um sítio chamado Cajaíba, mas tinha uma sanfona e tinha um rapaz lá que trocava a sanfona, e ele ia lá com a sanfona dele para o rapaz tocar. Aí nisso a gente se conheceu, José Elias dos Santos. Um bocado de dia foi que ele começou aparecendo lá de vez em quando. Se fazia que pedir saber o preço por quanto ela costurava uma roupa. Aí o papai, o que é que aquele cara tá fazendo aqui? A mãe, vai saber o preço de uma roupa. Aí o papai, eu sei qual é o preço da roupa, porque ele foi saber. Já mandou que ele estava querendo alguma coisa mais, que mandar fazer uma roupa. Ele aí me pediu em namoro. Naquele tempo não era pedir namoro, vamos namorar, não. É, quer casar comigo, pronto. Aí a pessoa dizia se queria ou se não queria. Aí depois ia falar com os pais da gente. Se ele quisesse, lá em casa era assim. Se mesmo não achasse bom, dava o consentimento que sim. Agora, depois que o rapaz ia embora, eu ficava na cabeça. Não, você não pode casar com aquele rapaz. E brigando até. Comigo não aconteceu, não. Porque quando um rapaz queria namorar comigo, eu sempre fui não só filha, mas amiga da minha mãe. Quando ele falava para namorar comigo, eu dizia logo à mãe. Se eu tivesse dado a resposta que sim, que era difícil, eu dizia a ela para ela ficar sabendo. Agora o papai não dizia, não, que eu tinha mais medo dele. Dizia logo a ela, porque se ela não quisesse, eu não dava sim. Depois que ele passou uns dias andando por lá. E não chegava muito perto, não. Primeiro gesto que ele fez para mim foi pendicar o olho para o meu lado. Né? Estava lá tocando, sofando, tocando pandeiro com o outro tocar. E a gente ia para casa da tia da gente, olhando para lá, ele pendicou o olho para o meu lado e disse: Ah, ali vai dar jeito. Ah,
Aquilo piscou o olho, assim, dela piscou isso, eu já fiquei achando que ali ia ver o namoro. Mas não ia lá em casa, não. Depois, numa festa, foi que ele chegou a mais um amigo da gente, conversando lá com a gente e tudo. Aí me chamou para dar um passeio no Estribulinho e nesse passeio ele falou para casar comigo. Aí fico, mas lá em casa ia pouco. Depois eu disse que ele fosse. Assim, fazer. Não é para a gente noivar logo, coisa mais séria. Aí ele foi, pediu o papai, ele não disse nada. Aí fiquemos para casar uns 3 anos. Enquanto estava com poucos tempos de noiva, ele foi embora para São Paulo, trabalhar em São Paulo. Disse que ia passar 6 meses e com 6 meses vinha para casar. E passou 1 ano e 7 meses lá. Escrevia carta. Nesse tempo não tinha telefone, não tinha nada. Ele era analfabeto. Ele veio aprender a assinar o nome, somente o nome dele. E depois que nós casamos, que eu ensinei a ele. Aí ele aprendeu a fazer o nome e alguma letrinha pouco eu fazia, mas ele era preguiçoso. Mas chegou ainda a fazer o tipo dele, ele leitou, votava. Aí quando chegou, foi lá em casa. Mas demorou pouco, foram para uma festa do Mar Vermelho. Papai não deixava nós ir, a gente não ia, mas madrugadinha a gente ia para assistir a missa, que era a missa de Natal. Eu, como muito tola e apaixonada, cheguei lá, tinha um salão grande, o povo dançando, e ele dançando, mas um bichinho lá do Mar Vermelho de cabeça inchada. Chegou só assim na calçada, deu um oi pra gente e voltou. Aí até hoje eu ainda me arrependo quando eu entrei por dentro no salão, na quadra, onde estava todo mundo dançando, não peguei a aliança, não botei no bolso dele e não disse, dê essa aliança para essa daí, que você não quer mais nada. Mas sabe, quando a pessoa gosta, né? Ficou o ciúmezinho, ficou só dentro de mim. Mas por umas 2 vezes eu quase acabava o casamento. Meu irmão casou com a família Macedo, veio morar aqui em Arapiraca e começou chamando papai para vir para aqui também, mais a gente. Aí papai resolveu vir, deixou um cunhado meu morando lá na casa que a gente tinha, na aldeia grande, trabalhando no terreno, e a gente viemos aqui para Arapiraca. De caminhão. É um caminhão com as coisas dele. Era um caminhão grande, aí veio as coisas dele. E um pouco das que eu já tinha comprado lá, guarda-roupa e tudo, essas coisas, pouca cama. Aí depois daqui, alguma outra coisa, tralha assim, de cozinha e tudo, compramos aqui na Feira da Arapiraca. Primeiro, a casa que ele comprou era no sítio Sapucaia, a gente foi morar lá. Meu pai ficou morando no sítio Lazão, perto do sítio Batinga. Aí tinha um lugar assim mais para baixo, chamava o sítio Lazão. Aí o meu irmão morava, tinha o terreno lá, e aí papai ficou morando lá, eu não fui mais. Quando chegamos aqui na Arapiraca, eu já fui morar na minha casa. Ainda estava na Ladeira Grande, meu pai e eu também, mas estava faltando só 13 dias para vir aqui para Arapiraca. Aí ele veio, foi dar os banhos de casamento mais meu irmão. Aí já disse que não morava aqui na Arapiraca. Não tirei nem licença do padre lá do Paulo Jacinto para casar aqui, porque tinha feira lá no Paulo Jacinto, o povo da Ladeira Grande ia tudo para a feira lá. E o padre lia os banhos dos casamentos, ele lia lá no microfone. Todo mundo que estivesse na feira ouvia. Aí eu queria casar de surpresa. Aí vinha para que meu pai era um homem fraco e a gente tinha uma freguesia muito grande de costura, a mamãe e eu que já costurava também. E o pessoal via o casamento, já estava com tempo, só se oferecendo para ir para o meu casamento. Aí o pai disse, só se eu tivesse boi, que eu matasse um boi para eles, para dar o povo tudo que se oferece para vir para o casamento. Aí a gente resolveu casar de surpresa. Sem festa, só foi o meu irmão e com a minha cunhada testemunha. Naquele tempo era cada um testemunha, assim, um casal. E dele convidou um conhecido da gente também, morava lá aqui na Arapiraca, na cidade, Nego Arcanjo. Convidou. Aí nós casamos, simplesinho mesmo, casei em traje de passeio. O rapaz ali tirou até o nosso retrato, meu, casei vestido culto. Porque a gente vinha casar aqui longe dos pais, nem tinha família nem nada quase para assistir, casei, fiz um vestido de passeio, nesse tempo o pessoal usava. Na Igreja do Santíssimo.
Padre Apitácio foi quem fez meu casamento. Só nós dois, assim, 5 horas da tarde, só a gente. Não foi um casamento individual, não foi coletivo, não. Lá mesmo, no, na casa que ele comprou para o meu irmão, nós só passamos poucos dias lá, porque tinha o rio da Pirucaba, que passava lá perto, e o meu marido não sabia nadar. Aí, quando dava enchente, carregava a gente, né? Morria a gente lá no rio Pirucaba. Aí nós mudamos para uma casa lá no Lazão, onde meu irmão morava. Era de barro, era mais pequena e mais ruim do que aquele que ele comprou lá. Nós passamos só um ano, foi no ano que fomos, não deu nada. Ele não deu para pagar as dívidas. Aí o irmão dele veio lá da Cajaíba, chamou ele para ir morar lá e voltou para lá. Eu fui angustiada para ir morar, que era uma grota onde ele morava, entre Tanque d'Arca e Mar Vermelho. Veio aprender a trabalhar aqui. Eu nunca aprendi a trabalhar de fundo, porque eu não aprendi assim, só um ano assim para eu ir quebrar folha de fumo, baixeira, essas coisas, eu nunca trabalhei nisso, não. Depois que nós moramos um ano na Cajaíba, ele veio e foi semeiro de um rapaz que morava aqui, da família Macedo. Trabalhou um ano com ele, de meieiro, no outro ano ele não quis mais trabalhar, alugou terra e trabalhou por conta própria. Era assim, plantava, por exemplo, se 10 tarefas de fumo. Aí, como a pessoa que era meio douta, que tinha mais condições, eles davam dinheiro da feira. Toda semana dava dinheiro da feira. O Agenor Macedo dava dinheiro da feira para o meu marido, Zequinha. Aí ele fazia feira e ia juntando as dívidas que ele ia fazendo. E depois que chegava o tempo de quebrar o fumo, eles davam o patrão, que ele era meio dele, dava o dinheiro para pagar as destaladeiras do fumo. Quem cavava os canteiros pagava tudo. O homem, ele sendo meieiro, do que o que era, ele era meieiro, que dava o dinheiro para ele botar, ele não tinha dinheiro para plantar por conta própria. Quando a gente vinha do Mar Vermelho para cá, meu pai já não trabalhava mais, porque ele sofria muito na coluna, além de ser constipado, ele não trabalhava mais. Era minhas irmãs e os meus irmãos, que ainda tinha 4 irmãos. Só que aí só tinha um que era homem, os outros dois, três ainda eram pequenos. Pequenotos, assim, de 12 anos, 13, 14 anos. Mas trabalhava na roça, e as minhas irmãs, outras duas irmãs também trabalhavam, quebrando fumo, botando no varal. E eu nunca trabalhei assim, quebrando fumo nem nada, não. Até quando meu marido chegou a comprar terreno e trabalhar por conta própria, eu não ia para a roça, porque eu também comecei a costurar 15 anos de idade. A gente foi morar no sítio Batinga e a minha profissão lá era costurar. Costurar, bordar também, que eu bordava. Era Luiz Firmino, João Carroceiro, eram os que eram mais, moravam há mais tempo lá. Mas era um sítio que tinha poucas casas. Todo mundo plantava fumo. Os que tinham terreno em redor de casa, plantavam em redor de casa fumo e nos terrenos mais fora. Naquele tempo botava nos varal, e dos varal botava no, tirava as folhas, botava dentro de casa e vendia. No terreno que era lá da sogra do meu irmão, tinha uma casa de farinha. Qualquer pessoa que quisesse fazer farinha lá e fazia. Meu marido mesmo fez farinha lá. Quando era para raspar a mandioca, eu ia olhar um pouquinho, mas para mexer as farinhas nos fornos, como ele mexia, eu ficava em casa, não ia não. Fazia um beijuzinho de tapioca. Naquele tempo, para nós, era que era um tempo bom. Começou de meio, aí depois, no outro ano, ele trabalhou em terra alugada. 2 anos ele trabalhou em terra alugada, aí comprou o terreno, aí foi trabalhar. Era 2 terrenos juntos, que era de herança, a dona repartiu, tinha vendido um para uma família e outra família. Aí ele comprou, o dono de um terreno queria vender, ele comprou, no sítio Lazão também. Aí trabalhou 1 ano, e 2 ou 3 anos. Aí o pessoal do outro terreno vizinho queria vender, ele comprou outro terreno. Ficou num corpo só, era um terreno só, mas era
Tinha dois documentos. O terreno todo era 26 tarefas. Agora, cada um do partezinho que ele comprou era 13. 13, 13, 26. E depois que ele chegou aqui na Arapiraca, ele trabalhou muito. Nasceram tudo lá no sítio Batingas. Quando a Zefinha nasceu, que ela foi a primeira, não estava nem com um mês que eu morava lá nessa casa da gente. Ela já nasceu em casa própria. Foi em casa mesmo, com aquelas parteiras. Sempre foi assim, os filhos que eu tive foi do lado. Porque eu não queria vir para o hospital. Porque o pessoal dizia que no hospital era mais rígido e tudo, aí eu não queria ficar em casa mesmo. O José Elias. Eu não sei se ele era meio doente, eu sabia, mas demorou mais. Quer dizer que dela, ela foi. Eu custei mais, ela adoeci no dia de sábado, meia-noite, e ela veio nascer na segunda, 4 da madrugada. Como era a primeira, acho que foi que deu mais trabalho. Fazia aqueles exames delas para lá e ficava a gente sentindo dor, elas passando mal na barriga e tudo, até quando chegava a nascer. Uns nasciam na cama, outros botavam lá um assento assim para nascer, assim encostado assim, um assento embaixo nos pés da cama para ficar assim sentado, meio sentado. Quando foi para ela nascer mesmo, a velha botou um assento assim embaixo na beirada da cama e o Zequinho, meu marido, sentou-se assim atrás e ficou me segurando assim atrás, né? Até ela. Quando ela nasceu. Nasceu ela, a primeira Josefa. Segundo foi Cláudio Zwan. Terceiro foi a Jadielson. E depois nasceu os. Que esses morreram. O segundo e o terceiro morreu. Aí foi José Elias, Josângela, essa que trabalha na Unimed, e o Jair Marcelo. Foi 8 filhos que eu tive. Morreu 4 e criou-se 4. Morria tudo novinha. A mais velhinha que morreu foi com 1 ano e 6 meses. Janielma, segunda, a terceira que morreu foi Janielma. Aí morreu uma chamada também, a outra que morreu com 11 dias de nascida, era Josângela também. Ninguém sabe como morreu, por que morreu essa menina, porque até no dia do batizado, que estava com 10 dias de nascida, era espertinha. Bonitinha. E quando. Ela estava mesmo, agora. Só que quando eu fui do hospital lá para casa, a mulher que veio para ir no carro marra a gente para lá, essa mulher foi. Já na hora que ela nasceu, quando no hospital, as que fizeram parto já disseram: é linda essa menina. De fato, era muito linda. Não sei porque era minha filha. Aí a mulher foi com ela, assim, nas mãos, caducando com ela, até lá em casa. E ficou sadia, ninguém notava que ela tivesse doença nem nada. Aí, no dia que batizou-se, tinha 10 dias de idade, com 11 dias morreu, no outro dia de manhã morreu, de repente. Ninguém nem notava que ela estava doente, dormindo, nem faltou ninguém dormir nem nada. E quando foi no outro dia, assim, só meia abusadinha morreu, com 11 dias de idade. Naquele tempo tinha um mau olhado mesmo. O povo dizia, hoje os padres falam que não, nem nada, mas. Eu, quando eu então morava na Batinga, eu li um livro que dizia que não era olhado, era um magnetismo forte que as pessoas tinham, um magnetismo forte, que olhava com a criança para o pé de planta e matava. E eu acredito que a minha mãe dizia que tinha lá um pé de arruda grande na casa dela, e chegou uma mulher e se admirou e quebrou um galinho, e quando foi tarde, de tarde já. Foi cedo do dia, tá, a Ruda estava morto já. O Jair Marcel, quando ele era pequenininho, ele era bem bonitinho. Estava assim, já grandinho, assim, uns 2 ou 3 meses. Deu já bonito, né? Mas era bem bonitinho, menino bonito, até que onde ele estava assim, com 7 ou 8 anos, até 10 anos, que eu ia com ele para os cantos, aonde eu chegava, para dizer: que menino bonito esse. Aí eu deixei ele numa rede e fui na rua fazer umas compras. Material de roupa fui comprar. E a Zefinha era maiorzinha, era já ficando mocinha, ficou em casa. E chegou uma mulher lá em casa, que ela era dançava Xangô, essa mulher. Era filha de um lado do sítio Batiga, morava no sítio novo.
Tinha mandado fazer uma roupa para ela, uma saiona larga, assim, que era para dançar, as coisas como Xangô, não sei o que era. E nesse dia ficou a roupa pronta, eu fui na rua, antes de eu chegar, ela chegou lá e pegou o Marcelo lá numa rede e ficou com ele. Coisa linda, se admirando. E quando eu saí, ele estava sadio, tomou o gogó e tudo. Quando cheguei, ele estava emudecido, não queria comer mais nem nada. Aí passou uma visita e disse: tem ali uma mulher, um homem que reza de olhar. Disse: esse menino foi olhado. Aí o Zaquinha, a gente entramos no carro, levamos ela lá na casa desse casal. Era um casal, todos dois rezavam. Levaram o Marcelo lá para dentro, fizeram lá a cura dele. Era um olhado brabo que ele estava com ele. Se demorasse mais, passasse parte de pé, ele morria. Quando ele chegou em casa, já foi espertinho, já comeu e tudo. Por isso que eu digo que existe isso. Agora, só que o povo bota esse nome de olhado, olhado, mas eu li nesse livro. Não era olhado, era um magnetismo forte. A do Santíssimo Sacramento. Até quando a gente morava na Batinga, para a missa lá na Boa Vista, no sítio Boa Vista. Depois que lembra que para a rua, era na igreja do Santíssimo Sacramento, que tinha missa. Não tinha catedral ainda, e tinha só. Já tinha a igreja das Cacimbas e a do Santíssimo Sacramento, mas a gente sempre assistia, às vezes nas Cacimbas e às vezes na igreja do Santíssimo Sacramento. Na Ladeira Grande passava, e nós lá em casa, doidinho para acompanhar os abombeiros. Achava bonita, só não acompanhava eles, que era com o santo mesmo, e umas mulheres atrás, eles tocando zabumba. Tinha gente que gostava muito, mandava eles entrar para dentro de casa, tocar dentro de casa. Eles tocavam um bocado dentro de casa. E aqui na Arapiraca também acontecia, ainda passava os zabumbeiros. Tempo de festa de santo, passava com o santo e tocando aquelas zabumbas. Era essas as festinhas que o papai deixava a gente ir alguma, se a mamãe fosse. Mas se ela não fosse, nós ficávamos em casa, escutando a zoada dos zabumbeiros lá, mas ninguém lá, que ele não deixava. Eu até morava lá no sítio Lazão, onde vinha uma festa mais na Fístula. E aqui na Arapiraca, às vezes as festas do dia 2 de fevereiro, a gente vinha alguma noite, uma festinha, só essa mesmo. Era ali no santo, depois passou assim, onde é hoje o Parque Sassi Cunha, era lá as festas. Agora, no dia da procissão, já era na igreja, na Concatedral, já a gente acompanhava a procissão. Mas as festas mesmo, com brinquedo e tudo, para o menino passear, era no Parque Sassi Cunha. Porque as meninas estavam já crescendo, já a Zefinha nessa época já estudava aqui na rua. Aí a gente achou que ia ficar ruim quando fosse na centro. O Zé ainda estudou um ano aqui na rua, o José Elias, e nós lá no sítio. Ficava ruim para pegar ônibus, os meninos pequenos estavam pegando ônibus, tudo. Aí o meu marido comprou um terreno ali, vizinho São José Cura, e construiu uma casa e veio para lá. Tem um bocado de terreno ainda. Agora parece que ele tinha para outros cantos. Agora na descida para chegar na casa dele, o último foi o da gente, Rua Cícero Torres. Morei 39 anos nessa casa. Saí agora, porque depois que meu filho faleceu, eu vim para aqui, para casa da Zefinha. Mas morei. Quando a gente foi para lá, para essa casa, eu estava com 3 meses de grávida do Marcelo. Marcelo nasceu lá. Passando do tempo de nascer, que já estava com. Nasce menino, nasce com 9 meses, né? E ele já estava passando 3 semanas da conta. Nasceu verde, que nem o Trivi Roupa. A mulher disse que foi lá na Nossa Senhora de Fátima que ele nasceu. Ele é Josângela, nasceu na Nossa Senhora de Fátima. Doutora Nídia foi quem fez o parto da Josângela e não, do Marcelo. E da Josângela também, parece lá na Casa de Saúde, Nossa Senhora de Fátima. O seu Zezito, o pai do Jota. E o outro compadre meu também, que já morava lá, São João Carroceiro, o compadre Antônio, o Francisco da padaria, que tem uma padaria, hoje ele tem um estacionamento ali perto do clube, parece. A gente não conhecia muita gente, não, mas a rua Brasília tinha muita casa já. Agora,
Na nossa aqui é poucas casas. Já vim para lá, não botei placa de costureira na casa nem nada, mas tinha uma conhecida da gente que morava lá e foi durante a história e depois estava muita costura para mim. Era uma papeleirazinha que eu tinha lá que enchia. Quando eu estava no sítio Batinga, era em cima de uma mesa, mas tinha vez que tinha 50, 60 cortes de pano em cima do outro para costurar. Agora que eu era rápida na máquina. Tinha gente lá que me chamava Veste Novo. Que levava uma roupa para lá. Além de eu gostar de ganhar o dinheiro, também eu era rápida. Eu costurava ligeiro, bordava também na máquina. Era roupa comum e no tempo que, quando casava uma noiva, levava o vestido de noiva, eu fazia. A minha sobrinha, Chivanilda, filha do seu Augusto, tinha uma lá mesmo no sítio Batinga, vinha do Cangandu. Naquele tempo não fazia vestido com essas pérolazinhas que fazia hoje botando, né? Esses enfeites nem bordado. Era umas florzinhas grudadas com cola. Eu, como eu era ligeira, eu fazia vestido de noiva, não gastava 2 dias não para fazer. O povo da Bahia tinha o Barroca. Barroca era aqui, na Arapiraca, mas tinham dois, era um Geraldo e outro. Tinha um Geraldo e outro irmão dele, que comprava muito folha de fumo, os aqui. E as cordas de fumo ele tinha outros compradores que vendia para aqui, que eu não conhecia bem. Naquela época que eu estava na Batinga, que eu morava na Batinga, sempre comprava no Tonino, ali na Rua São Francisco, na Rua São Francisco. Era Armaria Brasil, ainda hoje ele está lá também. Nesse tempo eu não conhecia o comércio de Arapiraca, só conhecia mais a rua São Francisco. Aí eu só comprava lá no Tonino, comprava caixa, comprava muito material de roupa, botava umas caixas grandes assim. Tinha um ônibus da Real Arapiraca, agora às vezes eram umas caixas cheias que eu não podia levar, pagava uma carrocinha de mão, levava lá, botava no ônibus. Aí chegava lá em casa, para não estar direto toda semana vindo, eu comprava muito material de roupa, de tudo que eu precisava, eu comprava. Era ali no comércio, tinha a feira de banca de roupa e de comida também, assim, de carne, assim, dessas coisas assim, ali naquela rua mesmo do comércio. E o mercado era ali no. Tem a padaria Rio Branco, era da padaria para frente, pro lado. Caminhando para frente, tinha o mercado público, povo de lá do sítio que queria vender, vendia farinha, feijão, essas coisas lá. Agora, por lá não andava muito, não, que era meu marido que comprava. Meu marido plantava e quando não foi, era preciso comprar, ele comprava. Alguma vez era que eu vinha, porque tinha um conhecido meu, que a mãe, a mulher dele, ele estudou comigo lá no Mar Vermelho. E a mulher, a minha freguesa de costura, e lá eu ia lá na casa dele. Frei Damião foi pregar lá, fazer as missões lá no Mar Vermelho. Assisti umas missões, que era, não morava na Ladeira Grande, mas ele pregou lá, a gente foi. E depois estava aqui na Arapiraca, quando tinha missão, as missões dele, a gente sempre ia. Ele foi para o Pau d'Arco, foi aqui para Arapiraca, nas Cacimbas, ele fez pregação lá. E a gente ia, sempre que tinha missões assim, a gente ia. E não, nós morávamos lá no Sítio Batinga, não tinha energia. Quem botou a energia lá no Sítio Batinga foi o Valdomiro Barbosa. Meu marido já plantava fumo já por conta própria, que no dia que ele chegou lá para botar energia, eu disse, ah, não, não vou, meu marido não vai querer não, porque ele anda agora pelo mundo para arrumar dinheiro para pagar o empréstimo que ele tem no banco. Que toda a vida fui em Guarulhos, eu dizia mesmo. Aí ele disse, ah, mas quando ele chegar, ele vai na minha casa. Eu vou fazer um negócio com ele. Doido para botar energia, né? Mas antes dele, quando ele saiu de lá de casa, numa casa assim, mais para frente, encontrou o Zequinha. Aí falou, ele disse que não queria não, porque estava com essa dívida agora na frente, por a frente. Aí ele disse, olha, vai lá em casa, meio-dia, lá na minha casa aqui na rua, que eu vou lhe emprestar o dinheiro de você pagar o empréstimo
E você paga o empréstimo, depois levanta outro empréstimo e me paga. O Valdomiro Barbosa, que meu marido, que eu nunca tinha visto ele. O pessoal até se admirava, diz que ele era meio assim. Mas eu já tinha dito a ele quando ele chegou lá em casa que o meu marido não ia querer botar energia por conta disso. Ele contou a mesma história, ele mandou ele vir aqui na rua que ele ia emprestar o dinheiro. A minha mãe faleceu, aí eu fiquei sempre, quando as famílias da gente morrem, fica desgostoso. Né? Aí chegou uma professora de lá, desse grupo Nazaré, para eu fazer uma roupa dela. Aí começou conversando, e eu disse que a minha mãe tinha falecido e tudo. Ela disse, perguntou até quem eu estudei, eu disse, ah, até o 4º ano. Aí ela ficou dando uma força, lá para o grupo onde eu ensino, no grupo Maria de Nazaré, estuda lá. Fez lá umas perguntas para mim, eu disse, ah, gente, vai lá estudar. Aí eu resolvi, tinha lá umas colegas minhas também que resolveram ir, a gente foi. Aí eu fiz o supletivo lá, num ano e meio. Ele tinha tido outro derrame, tinha quebrado, lá depois que está na minha casa, tinha sofrido um derrame em São Paulo. Aí outro lá em casa fez 3 derrames. Aí ele ficou fragilizado, não sabe? Puxava uma perna, caminhava, puxava uma perna, uma mão era meio assim, e foi ficando mais fraco, e deu uma gripe forte nele para lá. Ele, quando tinha precisão de fazer fisioterapia, essas coisas, eu ia com ele fazer consulta, alugava um táxi, que ele já tinha dentro do carro dele, quando for sair de casa. Aí levava ele no médico, aí ele estava fragilizado e foi cada vez mais piorando mais. Chegou ao ponto de não poder mais nem comer com a mão dele, às vezes eu botava comida na boca dele. E aí ficou, sem poder caminhar, ficando mais fraco, até no dia que ele, a véspera do dia que ele faleceu, meu filho, esse que faleceu agora, chegou, foi lá na casa dos vizinhos, para ir lá em casa para levar ele no carro para os hospitais. Aí eu disse: Você quer ir daqui? Ele disse: Quero não, estou desse jeito já. Ficou lá. O doutor Lenido foi lá em casa consultar ele, mas a minha filha que trabalha na Unimed. E quando saiu de lá, disse para Jó que ele estava com pneumonia. Passou a receita e a gente compramos. O rapaz do hospital foi lá, botou soro nele, ele passou a noite no soro. Mas botou também aquele negócio de inalação, que ele estava respirando mal. Mas quando foi no outro dia, umas 7 horas, ele faleceu. Estava eu e a Zefinha tomando conta dele. Aí, umas 7 horas, por aí assim, ele faleceu. Depois que meu filho faleceu, eu não quis ficar lá na casa, que era grande. E eu tinha o ginásio do Cezama ali vizinho, umas oficinas ali na frente da casa, onde o Zé gostava muito de ficar, todo mundo conhecia eu e ele. Eu digo, povo sabendo que ele faleceu, com pouco alguém quer vir aqui arrombar a minha porta. Aí ela disse, e também eu já andava fragilizada, não sabe, que lá caía. Às vezes eu caí, teve vezes que eu caí e chamei ele para me levantar, caí no chão, não podia me levantar para ir para a cama. Depois que eu estou aqui na casa dela, ainda cheguei a ficar uns tempos dormindo e me deitando, me levantando, mas agora, nos certos tempos para cá, eu tento. Fiquei ela andando comigo aqui no meu caso, pegada no meu braço. Na rua eu já não ia mais sair com essas pedras aqui no meu braço para andar comigo. Porque eu tenho um joelho aqui quebrado e tenho um problema que, de reumatismo, desde novo que eu tinha dor aqui no quarto. Aí eu já puxava essa perna, desde que eu estava lá na rua 714. Aí depois que eu vim para aqui, parei de andar, só ando mais ela no carro. Fiquei paradona aqui, só não caí em depressão, porque tinha ela, mas muito bem, eu tinha ela, mas. E o marido dela, e a menininha, a mocinha que ela queria, mas ela trabalhava o dia inteiro, os 2 horários. O marido, pelo mundo que ele é instrutor de povo que vai fazer carta para motorista. E eu passava aquele dia todo, só não entrei em depressão porque Deus me ajudou muito para eu não entrar. E eu sou muito forte para isso, não entrei em depressão não. De cirurgia do coração, botei 3 pontos safena. Fiz cateterismo, depois o doutor disse que era para fazer essa cirurgia. Fiz a cirurgia do coração. Passou depois que uns 6 anos, por aí assim,
Aí eu comecei desmaiando. Às vezes desmaiei dentro da piscina, estava fazendo hidroginástica, desmaiei na piscina. Outra vez estava na máquina, virei de costas, caí. Aí a última vez que eu caí foi lá no terreno do José Cura, tinha saído também da piscina. Tinha saído da piscina e foi. Houve, o professor ia para São Paulo cuidar da mãe dele lá e era assim para o Natal, teve uma comemoraçãozinha da gente. Aí quando saímos, eu sentia que. Às vezes eu caía que nem dava, mas dessa vez. Professor ia assim perto de mim, uma colega, eu senti meio amarelão assim na vista, aí não vi mais nada, não cheguei nem a pegar na mão dela, ou triscar assim no ombro dela para ela ver que eu estava meio mal. Quando me levantei, já tinha caído, já tinha me levantado. Ali, dentro daquele terrenozinho mesmo do Sousa Cula. Aí, faturei a clavícula dessa queda e bati com o rosto assim do lado no chão, cortou aqui. Isso. Ficou saindo sangue, pingando sangue, sempre pingando. Aí fui para casa. Quando foi uma. As mulheres me levaram, mas o professor em casa, fiquei. Até com, esse meu filho estava lá, já meio bêbado, sentado no sofazinho que tinha lá atrás, aí também estava. Mas a mulher comigo, aí, essa velhinha morre logo. Mas fiquei até umas 10 horas para poder avisar. Umas 10 horas eu liguei para a Zefinha que tinha caído. E estava ainda saindo sangue aqui desse lado, ela veio e me levou lá na emergência. Aí tiraram o raio-x e disseram que eu viesse para casa, se eu me sentisse mal, sonolento, essas coisas assim, eu voltasse lá. Aí eu ainda fiquei aqui uns dias, mas ela, uns dias sem ir. Não queria estar abusando, fiquei aqui, mas depois eu fiquei meio ruim, ela achando que eu estava meio diferente um pouco, a gente foi lá no neurologista ali no CMI, aí nesse dia consulta com o neurologista e nessa vez mesmo com o cardiologista, foi. Ainda fui para o neurologista, ele disse que mandou tirar a tomografia computadorizada, aí disse que eu tinha que fazer a cirurgia da cabeça, que tinha sangue na cabeça, e era para ontem. Aí nesse mesmo dia fui para o cardiologista, ele disse, é preciso botar um marca-passo, e era para ontem. Também. Aí a minha filha ela era muito conhecida do Sérgio Francisco, lá no Chama, ele nesse tempo quase não tinha ainda a clínica dele. Ligou para ele que eu precisava botar um marca-passo. Se ele não botava, ele disse, eu tenho muito marca-passo aqui para botar, mas eu vou botar o dela. Aí as meninas levaram eu para. Fiquei internada lá na emergência, dizendo besteira já, que um dia o doutor chegou lá e disse, não operaram essa mulher ainda não, porque ela estava dizendo besteira ontem. Eu não estava vendo muito bem as coisas não, estava meio que trabalhando. Aí foram operar a cabeça, botaram eu na mesa para operar, aí tiraram eu da mesa. Já contaram a elas que não operaram, porque o coração meu estava tão fraco que eles tiveram medo que eu ficasse na mesa. Morresse. Aí a Josana falou novamente com o doutor Sérgio. Ele saiu do chama e foi lá. Chegou lá, olhou os meus exames. Está muito fraquinho o coração dela. Foi um dia de sexta-feira. Mas faça a cirurgia dela hoje, que na segunda eu boto o marca-passo. Assim fizeram. Fizeram a cirurgia. Botaram eu lá no UTI. Fiquei até segunda-feira. Na segunda me levaram para lá para o chama e. Umas 6h30 para 7h, ele fez lá a cirurgia, botou o marca-passo. De 6 em 6 meses eu vou para ele. Ele olhou o marca-passo, disse que era um marca-passo que tem validade de 10 anos e meses. Agora, a última vez que eu vi, ele está valendo ainda 8 anos. Mas me pede outros 2 anos, sempre para fazer exames no coração, fazendo e levando lá para ele. A semana passada eu fui. O sonho que eu tinha hoje, se eu pudesse ainda, era estar na minha máquina costurando. Então, eu trouxe, era, tinha. Teve um tempo que eu estava com 4 máquinas: a galoneira, a overlock, a de costura reta, a industrial, mas vendi. Fiz muita bolsa para a Unimed ainda, aquelas bolsas grandes que eles tinham lá os plásticos desses que fazem aquelas propagandas assim, que botam na rua. Aí o doutor Lenildo queria fazer bolsa para dar os clientes lá. E lá para casa, uma vez eu fiz 600 bolsas. Eu, quando comecei muito nova,
Para mim, a minha distração, até quando meu pai faleceu, que foi meio de repente, eu fiquei muito abatida quando ele faleceu. Mas eu, logo no outro no dia que ele foi sepultado, eu já a minha família naquele tempo usava, eu já sabia usar preto, compraram roupa, eu fiz roupa para mim, para meu marido, para minha mãe, para o cunhado, para um irmão, para a irmã, tudo. Durante aqueles dias, a minha distração era numa máquina, eu distraía. Mas a minha vida, meus desgostos na máquina. Se eu voltasse, se fosse voltar o tempo, só mudaria o fato de ter do meu casamento. Casei, vivi 28 anos, mas depois de 28 anos não deu mais certo, ele procurou outro caminho. E continuar na máquina como sempre continuei desde novo, porque eu ajudei a minha mãe sempre nas costuras de mão, mas o primeiro vestidinho que eu fiz, eu tinha 11 anos de idade. Eu gosto de Arapiraca, eu ficava aqui mesmo na Arapiraca. Arapiraca é um lugar bom, está muito bem desenvolvido e é bom de morar. E é essas coisas assim que eu falo, porque é aqui que eu moro e, aqui que e eu gosto daqui. Mas, quem gostar de morar ou quiser puder comprar terreno tudo para morar aqui, aqui é o lugar certo. Tenho quatro netos, dois da Josângela, é dois homens. O mais velho tem 26 anos. Nasceu logo assim que ela casou com um aninho só, nasceu. E o segundo, ele já tinha 12 anos quando nasceu o segundo menino dela. E a Josefinha tem é de criação, que ela ali é filha só do coração. É, eu quero que eles lembrem de mim, como eles acham, e até o médico mesmo, como o doutor, o cardiologista disse, como uma guerreira. É isso que alguém disse comigo. Então, religiosa, religião, a católica, como eu sempre, quando nasceram, foi vendo na igreja católica, eu criei todos eles, ensinei o catecismo em casa, alfabetizei todos eles em casa. Quando estava em tempo de fazer, de ter aula de catecismo, botei no catecismo para aprender. Eu já ensinava a minha parte em casa, mas botava no catecismo para aquelas especialistas mesmo, que era bem professora do catecismo. Fizeram primeira comunhão, tudo. Porque o Ricardo Nezinho veio aqui, mas outro rapaz vieram aqui, conversou comigo. O Marcelo já tinha perguntado para mim se eu topar fazer isso. Aí eu disse, topo. Que eu acho é bom, que eu sempre gosto de conversar. Eu acho que eu converso até demais. Eu acho que é um projeto bom, porque o pessoal, cada um que vai fazer essas entrevistas, conta um pouco da sua história, né? Aí eu assisti outro dia, assisti e achei interessante. Eu agradeço a Deus por a minha vida até hoje, porque eu nem pensei de eu não chegar até agora. Agradeço por meus filhos, porque graças a Deus nunca me deram trabalho, só que deu mais um pouquinho de trabalho foi esse que faleceu, porque ele bebia. Mas os outros são formados, ela é formada em história, é professora. Agora já se aposentou, mas é secretário do Estado. O Marcel trabalha na saúde, mas é formado em administração. A Josângela também é formada em administração e fez também o curso de direito. Aí eu agradeço isso muito e agradeço por eles, que por todos quatro. Eu agradeço o deputado Ricardo Nezinho por ele ter convidado também e ter vindo aqui, fez também, conversou também comigo e mandou vocês agora. Para mim, tudo é felicitoso. Mandar um abraço para meus netos, um beijo para eles, para meus filhos, todos, que todos moram aqui no meu coração e tenho orgulho deles. Thank you.
Thank you.